O que de fato influencia a sua vida? Graça e paz, eu me chamo Bruno Leão, sou pastor e professor e quero dividir com você nesse vídeo o que influencia a sua vida, a sua igreja, a teologia, a internet e muitas vezes as nossas emoções, o nosso sentimento que estão associados e a nossa espiritualidade. Nós sabemos que o país, a cultura que cria a tendência da moda, a tendência do social, a tendência do que é legal e do que não é legal, a tendência do que é moderno é de fato os Estados Unidos ainda. E o Brasil, ele abraça tudo aquilo que a América nos traz. E na igreja isso não é diferente. Nessa curta reflexão, eu vou fazer um recorte de uma pequena janela para fazer você refletir e pensar junto comigo. Nós conhecemos o movimento da Rua Azusa, no início dos anos 1900, onde ele aconteceu? Na América. E a partir desse movimento, o movimento pentecostal ajudou o processo de evangelização no mundo inteiro, e do ponto de vista espiritual, vejo, pela teologia e pelo que eu creio, a mão de Deus impulsionando a obra evangelística através do movimento pentecostal. Mas houve sim também um movimento cultural, social, antropológico, sociológico, após o movimento da Rua Azusa, o avivamento da Rua Azusa. A tendência de uma santidade após o avivamento pentecostal, o avivamento da Azusa, foi evidente. Isso influenciou as roupas, a maneira de falar, a maneira de pregar, a maneira de expressão. Isso influenciou o jeito da gente se vestir, de se portar, de se relacionar. No início dos anos 1980, na década de 80, década de 90, houve um grande pregador chamado Benny Hinn, um americano, que é considerado por muitos o pai da teologia da prosperidade, que você dá, você recebe, aqueles movimentos de expulsar os demônios, as pessoas caírem, as manifestações espirituais, entre aspas. Benny Hinn, americano, influenciou uma geração como Edir Macedo, Valdomiro Santiago, R.R. Soares, entre outros. O movimento da teologia da prosperidade alavancou-se após uma cultura nova, após uma moda nova dentro da igreja. Nós não estamos falando aqui da história da igreja no seu recorte histórico, desde o primeiro século da era cristã. Eu só quero te alertar com relação à moda dentro da igreja. Pós-Benihim, o que que aconteceu? Nós tivemos um afã, uma explosão do mundo coaching dos Estados Unidos. Obviamente, existem os coaches que são sérios na América. Existem os coaches que trabalham e que cientificamente eles estão ligados a alguma faculdade. Perdão, científica não. Academicamente, eles estão ligados a alguma faculdade, um modelo de pensamento. Mas os Estados Unidos, o movimento coach americano, o livro The Secret, né, O Segredo, influenciou o jeito também da igreja pensar. Esse movimento pró-coaching, ele invadiu a igreja no início dos anos 2000, nos anos 2010, principalmente com aquilo que nós vamos conhecer como teologia coaching, ou teologia colocando o homem no centro, a prosperidade através da mentalidade. Bom, qual que é a moda que nós estamos vivendo agora? Após a internet, nós estamos tendo uma retomada, e o comportamento humano, ele é cíclico. Ele sai e depois ele volta. Ele sai e depois ele volta. E esse movimento, ele é cíclico. O nosso comportamento, ele é cíclico. Nós estamos retomando isso também, com base no que a gente recebe da América, um novo olhar para os nossos irmãos reformados. Eles têm uma importância grande, são maravilhosos. A construção acadêmica, bibliográfica, a construção literária é absurda, mas também não deixa de ser um movimento do nosso tempo, não deixa de ser uma influência americana no nosso tempo. Uma influência que é cíclica. No meio de tudo isso, o Brasil também está sendo influenciado por uma onda que, agora, o pentecostal é do diabo, os arminianos são do diabo. A salvação é aqui dentro. A salvação é embaixo do nosso jeito de pregar, do nosso jeito de fazer teologia. Como se fora dessa caixa também não há salvação, não em todos os casos, não na boca de todos os teóricos, por favor, não me tenham como extremista. A reflexão é, no meio de tudo isso,
da teologia da prosperidade, no meio da teologia coaching, que também trouxe aquele movimento gospel do show, da parede preta, de duplas cantando, de banda cantando, de luzes, o movimento coaching, aquele movimento da dinâmica, o movimento que trabalha as emoções, que nos trabalha desde o sinestésico, enfim, todas as nossas emoções são trabalhadas em um culto, muitas vezes parece um movimento emocional de uma palestra. Depois, nós somos influenciados, e eu não estou falando se isso é bom ou se isso é ruim, eu só estou falando sobre influência, sobre sociologia, sobre antropologia. Agora nós estamos sendo influenciados por um movimento pró-racionalismo, o um movimento pró-literalidade. No meio de tudo isso, quem é você?